Sejam todos bem-vindos ao canal Orações Umbandistas e Benzimentos. Firmeza para o dia. Eu só peço a Deus que a minha força de vontade hoje seja maior que qualquer força do mal que tente me derrubar. Acordei, levantei e estou pronta para vencer. Deus me guiará, abrirá meus caminhos, me sustentará com a palma das suas mãos. E nada impedirá a minha vitória. Assim seja.